Boa tarde, meus amigos do YouTube, tudo bem com vocês? Sou eu aqui, Arquimedes de Caratinga, o Kiki, o Doutor Ayata, o 06, tá bom? Para colocar um vídeo aqui no canal, que eu penso que vai abordar a necessidade de pelo menos, talvez 70% ou mais dos atiradores, ou daqueles que gostam do tiro com ar comprimido no Brasil. Que é o detalhe do seguinte, o sujeito tem a arma, tem o chumbinho, imprime ou compra o alvo, imprime ou compra a silhuetazinha, mas não tem onde atirar, porque não tem um clube de tiro, não tem um grupo de tiro, porque a cidade não disponibiliza um local, eu não conheço um amigo que tem quintal, que tem sítio, que tem roça que ele pode ir, e em casa às vezes ele não pode fazer, porque muitas vezes é condomínio, o vizinho reclama do barulho do tiro, outro se sente inseguro, fala, ah, você está com essa arma aí, aquela coisa toda. E o indivíduo tem a arma, tem tudo, mas não pode praticar. Esse vídeo é sobretudo para esses atiradores. E eu quero dizer que tudo que vocês vão ver aqui me custou menos de 100 reais. Então, eu vou procurar ser objetivo, porque na demonstração prática, vocês vão ter noção do valor, pelo menos que eu entendo, agregado que isso tem. Deem uma olhadinha aqui no que vocês vão ver aqui, o que, que é esse alvo aqui, ó. Vocês vão ver na prática em tiros indoor, feito na minha sala, portanto, num ambiente mais escurecido, dentro de casa, um outdoor que foi feito aqui fora. A diferença é que ao invés de fazer quando eu coloco sempre os alvos ali, eu coloquei ele aqui, porque está nublado, dá para vocês verem que está bem escurinho, começou a pingar, e eu fiquei com medo de estragar o alvo. Dê uma olhadinha no resultado aí, eu vou explicar o sistema rapidinho. Pessoal, fazendo só uma demonstraçãozinha, a Cometa 220 está aqui com laser adaptado. Aqui um tiro indoor, no caso eu estou aqui na minha garagem, o alvo está a 10 metros lá, na parede da sala onde fica a minha TV. Dá uma olhadinha para vocês verem lá. Vocês viram lá, ó. Já caiu o que seria o alvo de papel a 10 metros. Vamos no veado agora. Acertamos o veado. Ele rearma. O pessoal começou a pingar aqui, chuva, tá? Aí eu mudei o alvo, uma vez que tem eletrônicos nele, que eu ainda não cobri totalmente, porque eu queria ver a funcionalidade do alvo. Vou fazer para vocês aqui, tiro outdoor, com o alvo protegido de possíveis respingos. Está começando, para, volta de novo. Como o vídeo demanda toda a o detalhe de montar, fazer, colocar a câmera, eu achei mais seguro colocar lá. Atingido. Onde passar 10 metros, vamos ver o veado agora. Atingido também o veado. Então vocês veem que funciona o som, ó. Voltou. Então funciona bacana. Se o problema for espaço. Muito bem, o que vocês viram aí é simplesmente auto-explicável de que é um sistema que você pode usar para praticar os seus tiros dentro da sua casa, sem emissão de som que prejudique, sem pôr ninguém em risco e tendo 90% da sensação do tiro real, como se você estivesse lá no sítio atirando, ali no momento dessa prática de tiro. Por que, que eu falei 90%? Porque os outros 10% é o recuo que a arma não tem. Então, ao invés de você disparar um chumbinho, você dispara um feixe laser.
Então não tem o recuo. E esse som que vocês ouviram ali também, eu coloquei aqui no programa só para dar uma vidazinha ao tiro ali. Você não tem o som, mas você tem o cleque do gatilho, vamos dizer assim. Isso para vocês terem ideia, isso já foi pensado, embora eu fiz isso aqui, e quero agradecer o João Lobo, meu amigo João Lobo, por ter me incentivado tantas vezes a fazer, a conversando comigo, me emular a fazer isso. Obrigado, viu, João Lobo, abração. Esse vídeo, outro que eu vou fazer, também é dedicado a você, tá? A ideia desse sistema, ela já é velha fora do Brasil. É tanto que existem equipamentos como o SCAT, Mantix, Acurase, que são sistemas que são voltados à pessoa disparar um feixe de laser através dos mecanismos da arma em vez de um chumbinho, para ele treinar em casa, porque economiza munição, exercita assim todos os fundamentos do tiro, visada, empunhadura, postura, respiração, tracionamento do gatilho, follow through, tudo você exercita, exceto o recuo. Isso lá fora já é muito, muito praticado. E aí, todos os atiradores olímpicos, você não vai encontrar um atirador olímpico que não pratique esse tipo de tiro com laser. Só que eles usam sistemas caros. Para nós, para quem tem o meu nível de salário, que para muita gente é muito módico, ou para quem no Brasil não tem condição de desprender R$9.000 no SCAT, desprender numa Acurase R$4.500. Então o que, que acontece? A gente dá um jeitinho e faz as adaptações para que você com R$100 possa ter isso. É bem próximo ao que eles têm com bem mais, embora não se pode comparar com aquilo lá. Sem falar que se você for comprar esse alvo aqui, um tipo de alvo desse aí, você vai pagar mais uns R$800 aí, porque isso não tem aqui no Brasil para vender. Então vou explicar para vocês como que é que isso aqui foi feito. Se trata então desses dois alvos aqui. Vocês veem que um é um alvo de papel a 10 metros, até oficial, para eu adaptá-lo a esse invólucro, que é um invólucro de CD. Você compra um CD e compra um bagzinho de CD. Eu tive que eliminar o círculo 2 e 1. Mas ficou o mais importante, que é o restante, que é a zona quente que a gente deseja, é esta. E aqui uma silhueta de um veado. Vocês podem ver, ó, pelo tamanho da mão, pertinente àquelas que nós atiramos aí. Mais ou menos isso, ela fica a média de 16 metros no torneio oficial. E vocês vão ver que aqui no meio, ó, isso é um fotoresistor, ou chamado LED LDR. Tem aqui e tem aqui. Esse aqui é no tamanho de 10 milímetros. Vocês acham no tamanho que você quiser a partir de 5 milímetros. Eu coloquei de 10 milímetros, que é mais ou menos o tamanho do 10, vocês veem aqui pelo círculozinho. Deixa eu explicar então isso aqui, para não parecer que eu estou falando uma coisa muito complicada para fazer. Não é. Isso aqui que está no centro aqui do 10, que eu falei que é o LDR, o fotoresistor, é o mesmo dispositivo que tem nos nossos postes, que cai a claridade, ele acende a lâmpada automaticamente. O dia amanheceu, conforme a claridade, ele apaga a lâmpada. É um sensor de luminosidade que você pode programar para executar uma tarefa de acordo com o que você fornece de mais ou de menos luz. E nesse caso aqui, o fotoresistor, ele está programado para fazer o alvo deitar quando a intensidade de luz de um laser incidir sobre ele. Isso não é difícil, não é fácil. Eu vou disponibilizar os Tinkercad de como que você monta a programação direitinho, se você quiser fazer. É só você copiar, colocar tudo igual está ali, você não vai ter dor de cabeça nenhuma. Então é um fotoresistor que está aqui. Quando o laser atinge ele, ele dá um comando para o alvo deitar. Como quando você derruba o alvo com um tiro. Tanto veado quanto o alvo de papel a 10 metros. Agora, para vocês terem ideia, sabe quanto custa um fotoresistor? Você compra 10 por R$25. 10 por R$25. Você compra, por exemplo, esse laser, eu não vou falar da arma e do sistema que está aqui, mas está toda montada direitinho, colimada para 10 metros, com gatilho, ó, de curso, ó. Pra você ter ideia, tirar mais baixo, vocês verem o laser direitinho, ó.
você monta isso aqui com cerca de 40 reais. Simples, não há nada complicado. E você pode ter os seus disparos em casa, tranquilos e numa boa, e ter a satisfação do tira laser e de praticar o seu tiro. E olha, vou dizer uma coisa, aperfeiçoa demais a precisão. Como eu disse, pesquisa, você vê todo atirador olímpico pratica isso aqui, só que com escate. No papel a 10 metros. E como esse vídeo vai ter outro vídeo, que eu vou trazer uma planilha fantástica que o João Lobo desenvolveu para acompanhar o seu rendimento no tiro e para te dar dicas e corrigir onde que é, você está errando, seus tiros estão assim, ó, o problema é isso, você está fazendo isso, você está fazendo, a planilha conversa com você. Eu vou deixar para falar disso aqui mais na frente para o vídeo não ficar muito longo. Mas é simples o que você precisa. Um Arduino, R$ 42,00. Dois fotoresistores, vamos colocar R$ 6,00. Você vai precisar de quatro resistores, 40 centavos cada um, e 60. Então, 42, 48, 49, 60. Um laser de R$ 35,00. E um push-buttonzinho aqui atrás do gatilho, um pedacinho de fio, mais nada, mais nada. E vai poder fazer os seus tiros. Então fica aqui essa primeira parte da apresentação. No que eu for falar do sistema do João Lobo, eu devo fazer um vídeo à parte mostrando a carabina. E esse aqui, ó, programado com Arduino, se houver um interesse no vídeo aí, eu ver que vale a pena, assim, vale a pena que houve interesse, vale a pena por um só vale. Mas se eu ver que houve interesse, eu vou disponibilizar o Tinkercad com tudo mastigadinho no desenho. Você vai pôr isso, fazer isso, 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 colocar aqui e jogar isso aqui dentro do computador e jogar para o Arduino. Acabou, você vai ter isso aqui funcionando bacana, ok? Espero ter ajudado mais uma vez. Fiquei de novo com os disparos agora, só os que pegaram lá dentro e aqui fora com edição. Um abraço.